Fala galera, beleza? Você que tenta fazer seu site no AdSense e nunca é aprovado, hoje chegou o seu dia de sorte. Estou aqui com o Grana VIP, gerador de site do AdSense 100% gratuito. E novidade, rapaziada, o Grana VIP hoje tá com um CPM de R$70, mano, R$70 de CPM. Então não perca tempo, clique no primeiro link da descrição, faça seu cadastro 100% gratuito e já comece a ganhar dinheiro fácil, família. R$70 de CPM é loucura, meus parceiros. Corre lá. Yes, let's get it. Let's get it. Tira de gires e trava o motor, não dá nada, os robôs tá ali na luz. Os tratorzão tá nas pistas, e assunto, nós tá em...